Fala aí, galera. Beleza, aqui quem fala é o Vitor X, trazendo um vídeo aqui pro canal. E hoje o assunto é bombinhas do São João. Eu comprei várias coisinhas. Tipo, aqui, árvore de Natal, lápis gaiado e pratos. Muitos pratos aqui dentro dessa bolsinha. Aqui nessa outra eu comprei um bolo batom nível 1. Tem 20 bombinhas dentro. E mais uma árvore de Natal. E uma bateria antiaérea à base de míssil. Dá 16 tirinhos pra cima, é muito legal. Também comprei 2 bombas batom nível 5. Tem que ter super cuidado pra soltar. Tá muito forte. Aqui tem mais coisas. Isso aqui caiu daqui. Olha, eu tenho um marcianito. Vem 6 marcianitos desse. E vem um brinde, só que eu já tirei o brinde daqui de dentro. É um colarzinho com marciano. Aí aqui tem mais tratos desse. Um aviãozinho, é bem legal esse aviãozinho. 2 abelhinhas e mais um apito barato. Na última bolsinha temos mais uma caixa de batom. Essa aqui é melhor do que aquela. 2 bombas batom nível 4 e mais um apito barato. E galera, eu ganhei um negocinho deste aqui. Eu vou guardar. Eu ganhei só um desse. Mas só que hoje eu vou para um aniversário que o brinde é 2 chuvinhas, 3 peitos de ferro e um bichinho desse colorido que eu ganhei. Tá, galera? Pronto, essas são minhas coisas. Eu espero que vocês gostem. E que o São João de vocês seja muito bom. Deixa eu dobrar isto bem rápido. Que eu ainda tenho que ajudar minha tia no aniversário. Muitas coisas, galera. Agora eu vou guardar aqui na minha gaveta. Eu comprei bastante coisa. Isso também não é barato, né, galera? E bem, galera, esse foi o vídeo. Se você gostou, deixa o seu like. É like.